dois meses eu postei um vídeo aqui no canal, né? Mas como vocês podem ver, né? Eu não percebi antes de gravar, mas uma poeira grudou ali no meu rosto, né? Naquela tentativa de barba, enfim, ignorem. É poeira. É muito viado. Precisamente lá no dia 21 de março, falando sobre a skin, que ali na hora de sua criação, a Valve errou feio. O feio, errou rude. Né? E por isso toda a comunidade amante das skins de CSGO odiava a Valve por isso. E no caso, eu estava falando dessa USPzinha, deu um branco, né? Esqueci qual. Deu um branco. Esqueci. White Out, que é uma skin que já existe pra P250, MP7, né? Já existiam pra essas armas. E aí, na última operação, na Operação Riptide, a Valve foi e a lançou para a USP, né? E embora pareça algo muito simples, esse tipo de skin, a comunidade adora. Esse tipo de skin que é uma cor só, uma skin mais clean, né? Sem muito desenho, uma skin de ilustração simples e não poluída. Mano, todo mundo ama, tá ligado? Tem outros exemplos aí, a AK-47 Slate e a AWP também, Headline. Enfim, esse tipo de skin a comunidade ama. Porém, rapaziada, a Valve limitou o float dessa USP. Essa USP tem, né, pra todos os desgastes possíveis, Factory New, de Tested, Qual Warning e Battle Scare, mas não possui todos os floats possíveis. Então a Factory New, por exemplo, nunca será menor que 0.060. Nunca terá uma 0.0001, por exemplo. E o que isso implica dentro do game? Ela nunca será perfeita. Então eu tô segurando aqui na mão uma Factory New. E olha como ela é desgastada ali na parte de cima, mano. Pra uma Factory New, isso é feio, cara, tá ligado? É zoado. E isso impede várias coisas, tá ligado? Ninguém nunca até agora colou 4 adesivos caros, né? 4, sei lá, Titans, I Buy Powers, holográficos de Katowice 2014. Muito provavelmente por conta dessa imperfeição da skin. Uma dessa toda branca seria fenomenal. E naquele vídeo, rapaziada, basicamente, eu falei para vocês que float não importava tanto. Deixei bem claro para vocês que caso alguém quisesse comprar uma USP Whiteout com o menor desgaste possível, teria que buscar pelo um pattern interessante. Porém, quando eu gravei aquele vídeo, ninguém havia ainda listado os melhores patterns para essa USP. Então não tínhamos como saber as melhores USPs White Out do mercado, né? Porém, agora, esses patterns foram catalogados e eu vou mostrar cada um para vocês. Dashskins.com.br, o melhor site para você comprar e vender as suas skins de CSGO. Quem descobriu esses patterns foi o Sean Aaron, e ele divulgou aqui 5 dos melhores patterns. P1, P2, P3, P4, P5, sendo o P1 o melhor, né, e o P5 o quinto melhor. Vamos começar aqui do P5. Segundo ele, o pattern 133 é o quinto melhor pattern pra essa USP realmente, mano. Olha a diferença, cara. Quando você inspeciona ela e vê o outro lado, dá pra ver um desgaste que incomoda, ó. Mas, com ela em mãos assim, mano, tá muito clean, tá muito limpa, de verdade. Tem que mostrar, velho. Olha esse flipeira, mano. Meu pai amado. Enfim, 133 é o quinto melhor pattern. E no mundo desse pattern Factory New, pelo menos até agora, apenas uma foi dropada. O quarto melhor pattern é o 635. Mano, não sei, mas assim, eu tenho a impressão que P5 era um pouco melhor. Mas esse é bem insano também, em comparação com aquela que eu comecei mostrando pra vocês no começo do vídeo, que também era uma Factory New com float até melhor. Mano, aqui é um exemplo claro de como nesse caso, né, e vários outros casos também, o pattern é muito mais importante que o float. Então aqui, a 635, que no mundo, até hoje, né, essa skin foi lançada em setembro do ano passado, até agora foram dropadas 4 no mundo. Pattern 524 é o terceiro melhor pattern pra essa skin. Aqui, mano, aqui dá pra ver a diferença pros outros. Ela fica muito mais limpa, muito mais inteira. Curti demais. Aqui dá pra notar a diferença realmente melhor que o P4 e o P5. Existem 4 no mundo até agora dropadas com esse float. Segundo melhor pattern pra você ter essa skin é o 760. E, mano, realmente diferente, tá ligado? Muito mais limpo nessa parte de cima. Você tem que entender que USP, o que importa é o desgaste. Essa parte de cima, onde, enfim, não sei como eu vou explicar, mas essa parte de cima que o editor tá explicando pra vocês é ali que vocês precisam ficar atentos, ali onde não pode ter muito desgaste, enfim, que é o segundo melhor pattern possível. Curti, achei irado. Existem 6 com esse pattern no mundo. E segundo o Sean Aaron, o melhor pattern é o pattern 35, que em Factory New existem apenas 3, sendo que um aqui parece que foi banido, tomou um VAC. Meu Deus, não sei se ele foi banido no CSGO, né, mas enfim. Que no caso é esse pattern aqui, guys, olha, deixa eu ver aí. Não sei se é ângulo, mano, mas eu achei o 760 melhor, cara. Tenho certeza, mano. Se bem que tá bem limpo aqui, ó.
Nossa senhora. Tipo assim, os desgastes foram todos divididos. Então cada desgaste é muito pequeno que chega a ser quase imperceptível, mano. Spa que faz sentido mesmo isso aqui ser o melhor, cara. Nossa senhora. Mano, muito louco. E aí? O que vocês acham, guys? Se você gosta muito dessa USP, não precisa exatamente comprar um desses 5 paternes. Até porque são poucos, são raros, né? E estarão bem mais caros. Mas assim, inspeciona USP por USP, analisa aquela região de cima e escolha aquela que seja mais limpa. Outra skin de USP que eu acho que vocês gostam. Essa skin não tem o float limitado. Mesmo assim, o pattern é mais importante que o float. Eu tô falando da USP Orion. A USP Orion sofre um pouco mais de interferência por conta do float, mas o pattern ainda conta mais. Então é a mesma coisa pra Karambit. Você vai comprar uma skin de Karambit, inspecione skin por skin pra você ficar de olho ali no corner, né? Porque o corner é o que realmente importa. Enfim, parabéns aí ao Sean Aaron, que, mano, o cara teve que pesquisar muito pra catalogar, né, esses 5 melhores patterns pra USP. E a real é que a comunidade tá esperando alguém fazer isso, porque realmente é uma informação importante, né, pra quem gosta dessa skin, ou pra quem dropa uma skin dessa, não sabe se tem um pattern que pode valer um pouco mais. Então, eu acho legal. Lembrando, guys, aqui no canal Cachorro 1337, todos os dias 2 vídeos novos. Se você curte um conteúdo de qualidade relacionado a CSGO, esse é o canal perfeito pra você, ó, se inscreva aí, beleza? Tem que se inscrever no canal e usa o cupom M9 lá no CSGO.net, porque além de várias skins M9, eu também vou sortear essa alpzinha aqui. Mano, eu craftei uma alp medusa, é que já é muito cara. Aí eu colei esses adesivos do Fallen. Cada um tem a sua importância, né? Um adesivo de cada Major que ele ganhou. O primeiro adesivo dele no CSGO. E um adesivo pela Imperial, né? Que até agora é o último, né, lançado dele no jogo. Mano, eu vou ter que voltar pro mapa pra mostrar essa skin in-game, cara. Vou mostrar aqui pra vocês. Mano, você é louco, tio. Eu não pensei que ela ficaria tão da hora. Só eu sorteio esse tipo de skin pra vocês. Qualquer outra pessoa ficaria. Enfim, é isso. Use um cupom M9 lá no CSGO.net. Preenche o formulário que tá na descrição. E é isso. Eu e o Rio vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo no canal. Falou!